I'll give you my estimation. Vou lhes dar minha estimativa of what I think is the closest thing do que penso ser a coisa mais próxima to an evidence that a man is a Christian. Uma evidência de que um homem é cristão. Anything I know. De que qualquer coisa que eu conheça. You know what it is? Sabem o que é? It's a veil of soul. É a labuta da alma. A person that's always so hungry. Uma pessoa que está sempre tão faminta. Is thirsting for God. E sedenta por Deus. It's just simply dormant. Ela pura e simplesmente dia e noite. They just can't stand. Ela simplesmente não aguenta. They got to do something for God. Ela tem de fazer alguma coisa para Deus. They're full of love and they're just... Ela está tão cheia de amor e está simplesmente labuta da alma. Simplesmente labutando o tempo todo. A Bíblia disse, o que sai semeando em lágrimas retornará sem dúvida, regozijando-se, trazendo consigo preciosos molhos. Está certo? Todas essas coisas. God sits on the throne of your heart. Deus se senta no trono do seu coração. In his control room. Em sua sala de controle. Controlling your emotions. Controlando suas emoções. And controlling your powers. E controlando seus poderes. Controlling your conceptions. Controlando suas concepções. And making you one with him. E tornando-o um com ele. In fellowship. Em companheirismo. And in love. E em amor. And God fills you with love. E Deus o enche de amor. Fills you with power. Ele o enche de poder. He fills you with the Spirit. Ele o enche do Espírito. He fills you with his own divine nature. Ele o enche da sua própria natureza divina. And he changes your carnal nature. E muda sua natureza carnal. Into his nature. Para a natureza dele. Then in this, you become a new creation in Christ. Então, nisto, você se torna uma nova criação em Cristo.